professores da Rede Municipal de Educação rejeitam a proposta da Prefeitura e continuam a ocupação na Câmara Municipal de Goiânia. A greve já dura 27 dias. O plenário da Câmara Municipal de Goiânia, ocupado há 10 dias, ficou lotado de professores em greve há quase um mês para mais uma Assembleia Geral da categoria. A música Para Não Dizer Que Não Falei de Flores, de Geraldo Vandré, virou o hino dos grevistas. A Assembleia para analisar as propostas da Prefeitura começou por volta das 9 horas da manhã e ganhou apoio de centenas de estudantes. Durante mais de 2 horas, os trabalhadores em educação avaliaram as propostas e, pelos discursos, a tendência já era de rejeição. Essa folha da Prefeitura, que para mim não é proposta, isso aqui é para enganar professor. As 24 propostas foram discutidas na última terça-feira nesta reunião na Prefeitura. Entre os pontos negociados estava o reajuste do auxílio locomoção, dividido em 2 parcelas de 26,5%, a serem pagas em janeiro do ano que vem e janeiro de 2015. A categoria rejeitou essa e outras propostas por alegar falta de objetividade e clareza no documento encaminhado pela Prefeitura e de assinatura do prefeito Paulo Garcia. A proposta foi rasgada por um dos professores. E após cerca de 3 horas de debates, os professores rejeitaram todas as propostas. Quem vota pela proposta número 1 de manteiga? Na hora que nós recebemos o papel foi diferente do que havia sido acordado com a prefeitura para ser apresentado aos trabalhadores. Os grevistas aprovaram ainda um prazo de 24 horas para que a prefeitura modifique a proposta rejeitada pela Assembleia. O prazo para a apresentação de uma nova proposta por parte da prefeitura termina às 11 horas da manhã desta sexta-feira. Até lá, diante do impasse, a ocupação do plenário da Câmara continua. A gente quer que o prefeito se comprometa, porque na reunião que teve na terça-feira, ele disse que encaminharia o documento com assinatura. Então a gente quer que esse documento venha claro. Depois da Assembleia, os professores fizeram mais um protesto. Eles queimaram pneus e fecharam a Avenida Independência por quase meia hora.